bom com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou misturar essas duas slimes aqui, uma butter e uma gloss. Então já deixa seu like e se inscreva aqui no meu canal se você ainda não for inscrito. Então vamos lá? Bom, essa daqui ó, é uma gloss, como eu disse, é muito boa. Tá vendo o clique? Também tem essa butter. Tá rasgando um pouquinho por causa que ela tá muito butter. Estão quase das mesmas cores elas. Só que uma tá mais roxa e a outra tá mais cinza. Então, vamos começar a misturar. Olha só aqui. Mas não se esqueça de se inscrever no canal. Olha aqui. Eu vou misturar. Misturei. Olha. Meu Deus, gente. Ficou muito grande. Sério. Olha só. Tá muito grande. Bom, gente, ficou assim o slime. Ficou muito grande. Então, vamos para as categorias. Primeiro, o Bubble Pops. Tá muito bom o Bubble Pops. Deixa eu fazer de novo para vocês escutarem. Agora a bolha. Deixa eu tentar de novo. A gente tem 3 tentativas. Vamos lá. Ajeitar aqui. Olha, gente, fez muito grande. Clique. Muito bom. Abrir. Porta-retrato. Olha, fez. O flip, eu não sei se ela vai fazer, porque ela não tá esticando muito. Mas tá fazendo um pouco. Então, gente, esse foi o vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o seu like. Beijos!